tsunami estiver vindo em direção à praia e você estiver no caminho dele, não entre em pânico. A maioria das pessoas corre pela areia ou tenta fugir de carro, mas essa costuma ser a pior escolha. Um tsunami pode ser muito mais rápido que o trânsito e alcançar você em poucos segundos. Então, o que você deve fazer? Eu vou te contar. Mas antes, se você sabe nadar, deixa o like, inscreva-se no canal e compartilhe este vídeo. Sua melhor chance é entrar no prédio mais alto e resistente que encontrar e subir o máximo possível. Agora me diga nos comentários quantas vezes eu falei tsunami e vá para o andar mais alto ou para o telhado para ficar acima das ondas.